Beleza, pessoal, Parabólica News, seu informativo Parabólicas, com muitas informações para vocês, né? Sobre a nova Parabólica, né? Mais canais aí entraram no satélite B1, que é o 43W, né? Três novos canais, canais que o pessoal tava esperando aí, né? Que é a HIT, né? HIT, que o pessoal queria muito que entrasse. Entrou a HIT, Ideal TV e a RBI. Os três canais entraram no satélite B1 43W. Não é no D2 não, no B1 43W. Lembrando que somente receptores Vivenses VX10 ou SatMax 5 que funcionam na nova parabólica no satélite B1 43W. Três novos canais: HIT, Ideal TV e a RBI. E no D2 também entrou um canal em testes, né? Ainda não está disponível aí no Sat HD Jornal, mas em breve vai estar entrando aí. É o canal Maranata, um canal evangélico. No Star no D2, TV Maranata. É um canal que tem já no Intelsat 34 da banda C. Quem tem banda C em Intelsat 34 conhece muito bem esse canal, que é a TV Maranata. Então são quatro canais aí, três no B1 43W e um em breve no D2, TV Maranata. Outra informação também do canal 21, que ficou de estrear, né? Até agora nada, né? Falaram que ia estrear via 11 de setembro, primeiramente foi no dia 4, depois mudaram dia 11 e até agora não estrearam nada ainda, tá do mesmo jeito, né? Programação ainda indefinida, né? Mas vamos aguardar aí, em breve entrar a Rede 21 Sports no D270W. Beleza, pessoal? Mais um vídeo informativo para vocês aqui, conversando com vocês sobre a nova parabólica. Outra questão também de canais que estão saindo, né? TV Escola, aqui tem TV, canais que entraram há pouco tempo e já saíram da parabólica aí. Possivelmente daqui para frente vai ser assim mesmo, né, pessoal? É os canais pequenos aí que talvez fique poucos meses e no satélite, o aluguel é muito caro, né? O aluguel é muito caro e para essas emissoras pequenas é complicado deles ficarem no satélite mesmo. Outro canal que o pessoal tá falando que vai sair é o Life Channel também, a Rádio Life até ficou alguns dias, alguns momentos fora do ar, né? Às vezes fica travando muito também. Life Channel que ficou alguns meses no SES10, no 67W, quem se lembra, né? Depois saiu, agora entrou no D2 e parece que tá querendo sair também. Então é complicado, né? Para esses canais pequenos é complicado permanecer no satélite devido ao valor muito alto dos aluguéis, né? É isso aí, acho que daqui pra frente a nova parabólica vai ser assim, né? Canais entram, canais saem e sempre estaremos informando pra vocês aqui no nosso canal, no Parabólica News e em todos os informativos. Segue nós no Instagram, @NaldoLissati e se inscreva também no Parabólica e algo mais. Valeu, obrigado.